Tudo pronto! Vamos entregar os presentes! Feliz Natal! Oh, não! Um avião! Oh, não! Todos os presentes do Papai Noel que estavam levando caíram no chão. Nossa, ficou ótimo! Vamos jogar! Pega aí! Obrigado pela ajuda, Alice e Luana! Papai Noel, você já pode dar o nosso presente? É claro, crianças! Feliz Natal! Hoje eu e a Luana ajudamos o Papai Noel. Sempre ajudem as pessoas que precisam. Escreva nos comentários quem você vai ajudar hoje. Deixe um like, se inscreva no canal Alice e Luana. Tchau!